Imagens do narcotraficante Marcelo Piloto sendo expulso do Paraguai. Ele desce do avião da Força Aérea Paraguaia, algemado e escoltado pelos militares. Piloto tem o rosto tampado com uma touca para não ver o caminho para onde será levado. Depois, os militares retiram o colete à prova de balas. E a touca na cabeça. Piloto permanece de cabeça baixa até que se depara com uma outra aeronave. Os militares algemam as mãos dele para frente. Piloto é colocado no helicóptero. O traficante permanece sentado até ser levado para Foz do Iguaçu, no Paraná. A decisão de expulsar Marcelo Piloto do Paraguai aconteceu depois que ele matou uma garota de programa a facadas dentro da prisão. Piloto pensou que com o crime praticado no Paraguai, ele não seria extraditado para o Brasil. Marcelo Piloto tem receio de ser morto aqui no Brasil por integrantes do PCC, facção rival ao Comando Vermelho. Ele pensava também que, preso no Paraguai, seria mais fácil fugir ou até mesmo controlar o tráfico de armas e drogas para o Brasil. A garota de programa de 18 anos, Lídia Mesa Burgos, levou ao menos 16 facadas e um duro golpe na cabeça depois de entrar no presídio sem ser dia e nem horário de visita. Horas depois do crime, o presidente do Paraguai exonerou o comandante e o vice-comandante da polícia. No Brasil, Marcelo Piloto deve cumprir pena de mais de 26 anos de prisão por latrocínio e roubo. Ele responde ainda por outros crimes como homicídio, tráfico de drogas e associação para o tráfico. Hoje, Piloto é tido como o maior fornecedor de armas e drogas para o Brasil desde a prisão de Luiz Fernando da Costa, o Fernandinho Beiramar, líder do Comando Vermelho. Que eu sou isso aqui, ó, pequenininho, tô tendo toda essa atenção. E os verdadeiros traficantes, o chefe mesmo, estão tudo aí trabalhando.